colhendo. Isso aí é um agronegócio, pessoal. Meu amigo, pensa. Pra você ver. Fazendo a colheita do milho safrinha. Estadão de Goiás. Plantou-se a soja, né? Colheu-se a soja e agora no final do mês de junho vai ser colheita do milho safrinha. A outra colheitadeira está ali descarregando. Carregando o caminhão. Já está terminando o talhão, né, de milho. Ali tem outra que já está parada ali já. Tem mais duas ali, né? Ali desse lado ali, ó. Tá os caminhões ali esperando para carregar. Os caminhões estão ali esperando para carregar. E é isso aí, né? Olha só para vocês verem. Milho safrinha. Tanto que esse milho ficou graúdo. Geralmente o milho safrinha fica mais fraco, não fica tão forte não. Mas esse aqui, que é um milho já plantado um pouco fora de época. Mas esse milho aqui, olha o tanto que ele ficou bom. O estado de Goiás é um estado muito rico. Olha as espigas dele. Esse aqui é um milho safrinha, hein? De 2022. A primeira safra foi colhido, né, que foi a soja. Depois da soja plantou-se o milho safrinha. Super graúdo, ó, espigona.